E aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo canal Rida Games, aqui é o Rida com GTA V pra vocês, mais um serviço louco aí do Garry's Mod, Death Run, 4.0, Mephias... Vixe Maria, não consigo escrever ler aquilo ali não, mano. Tamo aqui com o Texutão. Fala pessoal, beleza? Ô louco, meu. Que coragem. Oi aí, Rida. Ei, beleza? É um serviço mal francês, cara. Bom, galera, vocês curtem aí o Facebook. Facebook dos Mulos aqui na descrição, você fazer uma busquinha lá, os Mulos, você encontra tirinhas, horários de gravações, tudo. Ah, eu sei é o que é em francês ali, ó. É, ganha quem começar atirando. Então é nós, né, Raj? Com certeza, vamos só rir. Olha lá. Ih, ele ficou excluído. Ah, eu caí com um host, isso significa uma coisa boa, galera. Não. Eu vou começar atirando. Ó, galera, olha aqui, ó. Ó, encarnando aqui, ó. Ó, se eu começar atirando, galera, vocês vão... Nossa, ele vai passar até vergonha. Vergonha alheia? Agora, se eu tiver correndo... Ih, rapaz. Acho que é correndo, hein? Eu também acho que é correndo. Vergonha alheia, será? Ih, ai, meu Deus, jogo rombado. Ai, meu Deus. Só vai. Só vai! Eita! Ui! Vai. Nossa! Caiu um ônibus aqui. Ai, para aqui, boa. Aí, moleque. Vai. Que foi isso? Ah, mano, eu tava atrás do negócio azul, galera. Ah, não, velho. Ai, eu tô sem comida. Tem choquinho, então. Ah, ainda bem que eu sou anti-choquinho. Isso mesmo, que tem choquinho. Mano, eu tava atrás de um negócio azul, velho. Pelo amor de Deus, mano. Não! Ui! Você é anti-choquinho mesmo? Tô. Toma! Nossa, dei dois tiros em cima. Nossa, ui. O Junior cai e morreu. Nossa! Ah, aí, que morte linda no Rage. Caraca, meu Deus! Nossa, velho, tem um tiro, velho. Já ganharam? Ah, rir. Duro ouvir a voz da injustiça. A voz de um arrombado babaca do caralho. Ô galera, faz um favor, vamos logo aí, quero ver o eclipse. Ah, tem aí o Maibatsu Penumbra aqui no jogo, vê ele. Meu Deus, onde que bane do Discord? Não, onde que bane da vida, né? Agora que já pegou carinha afeto, não tem por que tá de manhã, né? Velho? É o eclipse, gente. É, o eclipse aconteceu. É o eclipse, tá acontecendo. Ficou de noite, velho. Por que bugando, velho? Pega. Ah, não é possível mais, que me empurraram. Caralho. Ui, tem cara parado ali ainda. Opa, meu matei. Meu Deus. Boa, deixa eu. Tá bomba, hein? Cadê os caras? Parece que alguém caiu ali sem fazer nada. Me empurraram na entrada do container. Parece que alguém nem... Parece que eu... Mato tudo. Ai, Rockefeller, vamos lá, mano. Boa. Vamos lá, Rockefeller. Cuidado aí com o pezinho. Cuidado com o pezinho, mano. Tem como atirar pelo pé, Tichu? Atira no tanque. Eles estão ali de baixo, parece. Não. Boa. Vai, Rockefeller. Nossa senhora. Vai, terceira do tudo. Nossa, esse cara passou muito perto. Boa. Cavalo ali, hein? Não, mais pra frente. Isso, aí não pega. Ai, o choquinho, escapeta. Vai, caiu. Opa, no choquinho. Opa, já deu o choquinho. Vai que já deu. Dois choquinhos. Como assim, já deu choquinho? É, ele tá fazendo... Não, mas isso faz mesmo, é porque a gente tá tirando. Fica tirando um negócio de choque da isso! Choque. Como que o Guito... Ah, isso! Yes! Ah, mentira. Vai, Rockefeller! Pula, mano! Ah! Nossa! Nossa, agora que eu vi, olha o tanto de ônibus que tem lá em cima, cara. Nossa, é verdade. Eu tinha visto isso. Vai e pula, mano, vai e pula. Cai. Nossa, vai pegar. Aproveita. Pula. Nossa, esse lugarzinho aí, ó. Caraca, velho, todo mundo sai voando ali naquela rampa. Boa, tá chudo, só vamos. Valeu, mano. Quer ver que agora vai estar de dia? Faz aí, acabou. Faz aquelas bolinas de picolé. Que
Você tá parecendo aqui, você é retardado, né? Será? Vem, Teixudo, boa! Nossa, já morreu um cara. Puta, esse aí é um Júnior, o que que é? A La Rock Bar, velho? Caralho, mano. Ui! Ai. Ah, é, pode que dá pra pegar teu tesinho, né, velho? Ah! De novo isso, galera! Caraca, você caiu morto na minha frente, velho. Ah, filha da mãe. Olha lá, mataram o Alexandre igualzinho mataram eu, cara. Só tem eu e o Matheus ou deixa eu ver? Matheus, mantenha a calma, rapaz. Morreu. Matei pelo calcanhar. Ah, morri. Mas já? Já. What's happened here? Ah, ninguém se jogou. Se mata logo aí, Rádio. Ou quer dizer, não, eu tô. É teatro, Rádio, cuidado. Ui, choquinho. Pior lugar. Nossa senhora. Toma. Esse lugar do choque é. Toma! Desliga a internet do seu filho aí, meu. Essa eu dei assistência, mano. E o pior é que ele tá. Eu acabei de ir lá ver se tinha o Eclipse, não. Ele tá no quarto. Olha lá, ó. Lá quietinho. Mano, aquele tiro no calcanhar do carinha. Ah, que tiro lindo! Não tenho nada contra viado, galera, mas viado cuzão não dá. Nossa! Que é isso? É que eu acordei agora, galera. Que é isso? O que aconteceu? Rádio, o que é isso? Vamos morrer. Tá alto, né? Não. Nossa! Mano, o que aconteceu, velho? Essa porra explodiu, nós estamos fodidos, mano. Vai explodir, tá pegando fogo, velho. Deixa o vai explodir. Vai junto, time. Minha mãe do céu. Ai, meu Deus, eu nem vou arriscar ficar muito perto. Ui, aqui tá pegando fogo também. Matei um ali. Ai, tem que matar antes de explodir, velho. Que é isso? Ah, eu caí, velho. Fica merda. Esse negócio de ter ônibus em cima da plataforma é pra acabar, velho. Caiu. Cadê os caras? Os ônibus caíram aqui por quê? Então, eu não entendi isso aí também. Eu matei um por... Ah, nossa. Já sei o que foi, mano. O quê? É que quando o cara chega do lado de lá, ele podia atirar num ônibus que ia cair esses quatro. Ah, por algum motivo bugou e já caiu agora. Aham. Vai explodir, velho. Vai, Cooks. Aí agora. Parte triste. Ah, mano. Esse lugar é muito zoado, cara. Deixa eu só ter o Guilherme Márcio vivo do outro lado. Só. Tá, a gente é muito zoado essa rampa. Cara, atira nos ônibus, pelo amor de Deus, vai explodir o ônibus aí, cara. Tá muito próximo de explodir, cara. Foi! Uou, passou, Guilherme Márcio! Yes, cara! Cuidado com a parede, mano. Cuidado com a parede. Recua um pouco, mano. Ai. Ele não vai ter o que fazer chegando no final, o Rádio. Eu sei, mas se eu explodir aqui, vai explodir todo mundo. É, Guilherme Márcio. A arma tá ali na frente, Guilherme Márcio. A arma atira tá ali, ônibus, mano. Cara, atira no ônibus. Isso! Pronto. Só cuidado com o pé, mano. Ônibus, olha em cima dele, Raj. Eu vi, acabou minha sniper bem na hora. Minha mãe do céu, o que tá acontecendo? Raj, no último ônibus, Raj. Último ônibus, cara. Eu atirei. Não caiu, mano. Caiu sim. Pra mim não caiu. Caiu agora aqui. É, Guilherme Márcio, vai ser zica agora, hein. Porque o negócio que era pra acontecer quando chegasse no final já aconteceu no começo, cara. Aham. Uhum. Aí, ô, moleque. Cuidado, o pé. Caio, Matheus e Alessandro. Sai do radar, Guilherme Márcio. Sai do radar, mano. Ah, eu vi ali, eu vi. Sai do radar, mano. Esse ônibus podia... Se parar ônibus... de sair fumaça. É, se esse ônibus explodir, vai matar todo mundo. Sim. Ué? Sim. Bugou aqui a câmera. Como assim? É, não quer pegar a visão dele. Ah lá, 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 no meio, galera! Nossa senhora! Ele matou todo mundo? Não. Me matou só, então. Boa, explodiu o ônibus... Aí, boa, matou. Ah, cara, explodiu o ônibus da minha bunda, velho. Caralho. Tensão, velho. Vai, a gente tem que ganhar agora, fazer igual o Guilherme Márcio. Eu matei um com headshot delícia ali, mano. Foi o Hidden? Deu pra ver um coco explodindo assim. Que delícia, hein? Podia cair agora aquele ônibus lá, né? É. A gente não começa com um flare pra atirar ali não, velho? Deixa eu ver. Não, a gente começa com o pé de cabra. Vai. Se fosse na vida real, ia jogar esse pé de cabra lá, velho. Também, vai que acerta, né? Quem quiser. GG. Alguém vai ter que ir.
E o Breninho cometeu suicídio. O Breninho hoje tá bom pra se matar, hein? Aí eu. Vai, aí eu, Junior. Eu vou. Peraí. Tá. Aí, boa. Vai. Tem que ir em bloco, sai da frente, Junior. Nossa, cara. Morreu. Ai, o reload miserável, viu? Ui. Meu Deus, tô com muita pouca vida, velho. Eu vou ter que olhar o Raj, porque... Ah! Me mataram! Toma, rapaz. Como assim, velho? Era muito perto da plataforma. Tinha como atirar no pé ali? Tá só o Igor Flex. Vou atirar em mais um ali, gente. Olha, puta, o Igor Flex tomou um tiro no pé, cara. Ele mesmo. Pula, mano, pula, mano. Pula, pula, pula. Vai pro raio logo, mano. Vai pro choque logo, mano. Isso, vai pro choque. Pula logo, vai, vai. Vai, pula logo, Igor Flex. Eu morri aí, cara. O que tá esperando, mano? É, também não sei. Recuperar a vida, sendo que não tá recuperando? Ah, acho que eu tava esperando aqui, tá. Vai tomar tiro. Vai tomar tiro. Como é que eu tô vendo isso? Opa, explodiram mais um ainda. Caralho. Não, Igor Flex! Meu Deus, o que que ele tá esperando? Ah, o ônibus. Opa, vai, foi. Beleza. Se você ganhar, Igor Flex, mais uma chance de... Ah, vai morrer. Aham. Essa... Ih, vai tiro no pé. Vai, com certeza. Olha. Meu Deus. Puta, mas recuperou muita vida, hein? Ele comeu coisa. Pra mim aqui não apareceu. Puta, apareceu um hackzão. Uhum. Toma! Ah! Meu Deus. Não tem ali, velho. Como que o Guilherme Arce passou aquela parte, Hiden? Eles erraram o tiro. Eu acertei. Acabou o jogo todo? Acabou! Ups, que merda, cara. Caralho. Esse aí era o tal que precisava de mais uma rodada, viu? Foram três rodadas. Quem que é na frente aí? Não sei. Deixa eu ver aqui. Também não sei. Ah, Bueno Hiden. Ah. Eu não reconheço porque não tá com máscara aperta de coruja. Aperta o triângulo que você vê o mapa. Não tá com máscara, eu não reconheço, Hiden. Obrigado agora por comentar essas coisas. Um likezão, mano. Ah, é, likezão, cara. Nossa, eu fiquei em posição. Último, meu Deus. Penúltimo. Fiquei penúltimo. Como é que está aí atrás, hein? Nossa, que babaca, velho. Ai. Eu vou ter que tirar o mérito dele, galera. Você só ganhou porque você começou atirando. É, isso é mesmo. Bem isso. Acaba aí, gente. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. Nos vemos no próximo vídeo. Diga um tchau aí, excelência. Falou, galera. Valeu. Aí, Raj. Valeu, Hiden. Beleza, galera. Aquele abração. Até o próximo vídeo. O canal dos Mulos na descrição. Um abraço. Falou.